Meus irmãos vieram com meu pai, mas eu era muito pequeno. Então ele morreu e eu acabei nem conhecendo ele. Acha que ele não te conheceu? Pergunte a ele. Como eu faria isso? Você vai descobrir. O seu carro não quebrou? Quebrou. E daí? Só estou dizendo que o seu carro quebrou. Ele quebrou porque o carro velho está muito desgastado. O carro velho do Seidu quebrou porque está velho e desgastado. Isso mesmo. Você pensa como um homem branco. Você é mesmo ingênuo. Olha, pelo que eu sei, foi a embreagem. Não concorda, senhor Ibra? O senhor... Ela é uma velha sábia. Ouça o que ela tem a dizer. Olha, isso me interessa. Eu sou todo ouvido. Por que aconteceu com você? Hoje mesmo, milhares de carros velhos rodaram pelo mundo todo e nenhum deles quebrou. Então você decide se tudo foi por acaso ou a embreagem de um carro velho e desgastado. E ponto final. Mas é aí que tudo começa. Sabe o que dizemos aqui? Que o acaso é um dos disfarces de Deus.